Olá, pessoal! As professoras do Projeto Oficina Corporal da Prefeitura de Suzano seguem com as novas séries de exercícios para você e toda a sua família se cuidarem nesta quarentena. Vamos lá? Começamos sempre pelo aquecimento, que são 3 séries de 1 minuto. Já os exercícios, faremos 4 séries com 1 minuto de duração, com pequenos intervalos de 10 a 15 segundos entre eles. Fique atento, pois agora há 2 formas de executar o movimento, o convencional e o adaptado. E você escolherá a melhor para você, ok? Então, hora de malhar. Quarta semana. Aquecimento. Primeiro, corrida estacionária. Segundo, afastamento das pernas com elevação dos braços. Primeiro exercício, abdominal remador ou abdominal tocando os joelhos. Segundo exercício, prancha com o apoio das mãos elevando as pernas. Ou então, de forma adaptada, prancha com o apoio dos joelhos elevando as pernas. Terceiro exercício. Agachamento com afastamento lateral ou agachamento com pequeno afastamento lateral. Quarto exercício, salto para frente com agachamento, ou você pode dar um passo largo para frente com agachamento.